when the whistle go. Fala aí pessoal, tudo beleza com vocês? Tinex Gameplays, estamos de volta no GTA V e hoje a gente vai estar fazendo um patrulhamento aéreo aí com um águia, um voo preventivo aí com um águia então. E essa skin aqui foi texturizada por mim, ó. Não ficou lá aquelas coisas, mas já tá daorinha. Então suspeitei um veículo ali. Deixa eu vim aqui, ó. Colocar nosso cinturão e o logo do águia ali. Meu parceiro já tá. A gente vai usar o rifle aí também, tá eu e meu parceiro. E nós vamos estar voando com esse helicóptero Águia aqui, convertido pelo Tenente Almeida. Ó, tá bem da hora, já tem os pads aqui. Tá certo que eles não vão atirar, mas já tem eles ali pra ficar mais da hora, né? Vamos aqui colocar um capacete. Meu personagem. Beleza. Colocamos um capacete mais da hora, igual aquele ali do meu parceiro, ó. E bom, cupom Águia. Vamos ver qual que é. Águia 1-1 aí. Iniciando voo preventivo aí. Que é a PQRV. Vamos lá. Bom pessoal, então vamos iniciar nosso voo. Vamos lá, só observando tudo daqui de cima. Vamos aqui olhando o movimento da cidade. Pessoal, em alguns momentos a gente vai precisar sim descer do helicóptero para estar atendendo alguma ocorrência, viu? Não pense porque a gente tá de helicóptero, a gente só vai dar o apoio pelos céus aí, né? A gente vamos dar apoio na terra também aí quando precisar. Uma ocorrência. Um veículo. Vamos ver aqui esse veículo. Tá lá na frente. Ah, já visualizamos ele. Aquele pratinho ali, ó. Que nem esse tipo de ocorrência aqui não tem como. Eu vou ter que tá parando o helicóptero aí em algum canto e tá tentando pegar o indivíduo. Esse carro aqui, ó. Esse tipo de ocorrência vai ser complicado pra gente, hein. O veículo tá com drogas, não tem como eu pedir apoio. Ele tá ali na frente ali, ó. Não sei se eu vou tentar pousar aqui, eu acho que aqui vai ser meio complicado. Estamos bem em cima dele, vou tirar um pouco esse daqui, ó. Attention unit 1 Lincoln 18, approach with caution. Vamos pousar, tentar pousar aqui. Ali na frente ele vai ter que parar. Caramba, bicho, aí ele se pegou no passarinho. Ali na frente ele vai ter que parar. Caramba, bicho, aí ele se pegou no passarinho. Vamos já pedir apoio aqui das viaturas. Caramba, bicho, levei um tiro de taser do cara. Ainda bem que foi um tiro de taser. Ó, o veículo tá aqui embaixo. Já solicitei apoio de viatura ali no chão. Já tá vindo em acompanhamento. O veículo tá em alta velocidade. Cadê? Tá ali, ó. Tá aqui, ó. Tô vendo ele aqui embaixo aqui. Olha lá. Eu acho que ele vai virar aqui, hein. Vamos aqui fazendo um acompanhamento. Caramba, tio. Uma cautela. É esse tipo de ocorrência aí que a gente
Tem que apoiar minhas viaturas. Vamos pedir o apoio, não sei se vai vir a Rokan. Mas se eles têm o apoio já. Cadê o veículo? Ali na frente, ali, ó. Olha lá, é a Rokan que tá ali. Vamos solicitando apoio aí de viatura. Chamamos a rota também aí pra vir dar um apoio. Vê que tá em alta velocidade, ó. Ali era o local da favela aí. Já foi, vai pegar a rodovia ali. Vamos ver se ele vai dar a volta aqui ou vai cair pra dentro da cidade. Gente, vamos indo caçando os melhores locais. O veículo tá ali, ó. Tem alta velocidade. Passou reto. Rodovia. As viaturas ali atrás, dá pra ver elas já empenhadas aí, vindo na busca. Uma viatura que vai vir de frente ali. Aqui a gente já não consegue ter visão. Opa, o cara caiu ali, ó. Entrou pra cá. Copa. Pô, acho que vai pegar, hein? Vamos tirar dessa câmera. Olha lá, olha o cerco, ó. Olha o cerco policial ali. O cara vai voltar. Voltou, Copom. Temos viatura de força tática ali, parece. Viatura tentando fechar ele. Passando na frente do posto aí, ó. Voltou, sentido favela. Vamos lá. Com a caixa d'água aqui. Ele entrou ali, hein? Voltou, ó. Retornou lá pra frente, lá, ó. Sentido centro da cidade aí. Ó, o carro. Oh, caramba! Quase. Lá, o caminhão tá fechando ele. O helicóptero tá bem em cima do veículo, ó. O veículo já tá bem danificado. All available David units on alert. We've got a code 99 in Murrieta Heights. Os indivíduos aí, segundo o Copom pagou, é traficante de drogas aí. Vamos pra cá. Tem drogas no veículo. Bem aqui o carro. Ali, ó. Na esquina parada. Opa. Foi pra lá. Tentar dar a volta. Vamos lá. A gente agora tá em cima da Nicola Avenida. Na frente. Perseguição difícil aí. A gente com o helicóptero Águia só vamos mantendo informado e não podemos perder de vista o indivíduo. Opa, eu acho que vai pegar, hein? Vamos tirar dessa câmera um pouco. Passou aqui, ó. O indivíduo não desiste. Tá achando que vai pinotear. Policiais aqui não podem atirar ainda, pois os indivíduos não estão com arma letal. Vocês viram que deu só um tiro de taser. O que tirou minha vida bem foi o caminhão que passou por cima. Olha ali, ó. Tá dando as voltas nesse bairro aqui, ó. Cadê a viatura para fazer o cerco? Nessa câmera de dentro que eu achei legal, hein? Ah, viaturas, vamos lá pegar esse cara, velho. O cara aqui, ó. Eu acho que vão descer, hein. O carro deles não vai aguentar muito tempo.
Desceu, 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 desceu. Ó, um pinotinho na pé aqui, ó. Um tá pinotinho na pé. Tamo... Opa, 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 opa. Tamo bem em cima dele, ó. Pinotinho na pé aqui. Os policiais já estão correndo atrás do cara. Ó, que cena da hora. Vai, parou, parou. Perdeu, cara, perdeu. Vamos tentar derrubar ele com o vento aqui. Pegou, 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 pegou. Tá na mão os dois, pegamos os dois. Beleza, dois indivíduos na mão aí, ó. Vamos lá onde caiu o helicóptero lá. Onde caiu o helicóptero não. Onde ficou o carro do indivíduo. Cadê? Eles abandonou o carro por aqui, hein? Vamos ver se o carro tá aqui ainda. Ó, o carro tá aqui, ó. Deixa eu ver um local seguro para pousar o helicóptero. Vou pousar aqui, ó, nesse campo aqui, ó. Vamos pousar aqui. Caramba, outro pinote ali, mas não vou acompanhar esse pinote não. Deixa eu colocar o. Não, não vou colocar o boné não. Vamos checar o veículo aqui. Olha, ele pegou de frente nesse carro, ó. Vou aproveitar aqui. Checar o veículo. Um Dominator. Vem pra cá, Steve. Parceiro ali com o fuzil na mão. Ó, o veículo não tinha queixa de roubo. Vamos chamar o guincho. Meu Steve, tá beleza aí? Bom, o guincho já foi acionado, tá vindo lá na rodovia. Opa, opa, quase. Vamos retomar ali o patrulhamento preventivo aí com o helicóptero Águia. Já tá chegando viaturas aí no QTH, ó. Pô, helicóptero Águia aí. Eu tô tomando em voo preventivo. Que é a PQRV aí. Vamos aqui só observar onde tá o guincho, mais ou menos. Ó, o guincho lá na frente, lá. Vai lá no. Dá. Tem que dar a volta por ali, ó. E vir aqui, ó. Bom, enquanto isso, vamos fazer um voo preventivo. Vamos lá pra cidade de Sunny Shores aí, dar uma checada naquele QTH. Lá também tem bastante roubo aí, essas coisas. Então a gente vai me checar um pouco com aqueles lados lá. Enquanto isso, a gente vamos observando aqui a rodovia. Vendo se tem alguma novidade. O trânsito tá tranquilo também. Sai, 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 sai. Trânsito tranquilo aqui na rodovia. Vou marcar aqui no mapa cidade de Sandy Shores. Vou ficar aqui, ó. Gente vai pra lá. Opa. Bom, não é ocorrência pra nós. Deixa eu abrir F9 aqui pra ver. Tá só pedindo pra mim mostrar meu status. We have a possible stolen vehicle O que é isso? Run alternates wind farm.
algum carro aí. Dispatch calling unit 1 Adam 12. Algum veículo roubado por essa área aqui, ó. Agora eu vou tirar um pouco dessa câmera interna pra tentar ter um visual maior, né? Tentar entender o que tá acontecendo. Opa, o veículo foi visto ali, ó. Pra cá. Attention all units. Tá na frente. Ali, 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 eu vi. Dispatch, this is Ocean 1 responding. We have a traffic alert in run alternate. Já estamos em cima do carro, esse daqui, ó. Vamos ver se a gente caça um jeito de. Opa, o que aconteceu? Caramba, pessoal, apertei X sem querer em vez de C. Vamos checar então essa ocorrência aqui. Checar essa ocorrência aqui na área do Monte. Que não é o Monte Chilead, né? Checar aqui. Aqui na frente, mas eu não tô vendo nada. Não sei se eu posso pousar o helicóptero aqui com segurança. Dispatch, we have a visual. One, Adam, 12. Ah, não, deu. 10-4, copy that. Deu. QTA. Opa, tem um roubo em andamento, hein? We've got a possible robbery in vamos lá, vamos lá. Sonora Desert. Vou encostar ali no QTH onde está tendo um roubo em andamento. Aqui, ó. E ali o QTH, eu tô caçando um local mais apropriado pra gente tá pousando, mas eu acho que vai dar pra pousar ali mesmo. Tio, já prepara o fuzil aí. Vamos pousar aqui. Pouso tranquilo. Beleza, vamos pegar o fuzil. Caramba, eu tô com um... Não sabia quando pegava o helicóptero, vinha o fuzil junto. A sniper, né, quer dizer. E aqui é o roubo. Não sei se o segurança já pegou. Parece que não, hein? Nossa, tiro, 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 tiro! Houve um disparo lá dentro. Vamos entrar na cautela. Recolheu o armamento, fuzil que o cara tava. Filha da mãe matou a moça da loja. Aqui, ó. Matou a moça da loja. Vamos chamar aqui o IML. Os pacotes de dinheiro aqui, ó. O IML tá chegando aqui, aqui, ó. Vestido ali. Eita caramba. O cara já tá tirando foto.
Infelizmente o cara deu um tiro na mulher, ó, espirrou sangue na prateleira toda. Caramba. Cara do ladrão com máscara e tudo. Já era, sumiu. Porta quebrou aqui, ó. E o cara terminou de quebrar ela. Vamos, Steve. Não, pessoal, vamos voltar pro Águia ali. Esperar amanhecer o dia, a gente vamos retornar o vídeo aí. Bom, pessoal, retomamos aqui. Parece que temos um acidente aí com o veículo. Tá bem nessa área aqui, a área de difícil acesso. Tá difícil controlar o helicóptero aí devido o forte tempo de chuva. Olha, olha, o helicóptero balança muito, velho. Vamos tentar se aproximar do QTH aí onde houve o acidente. E aqui, ó. Vou sair um pouco de perto dessas... Nossa, velho, é difícil, cara. Dá meia volta aqui assim, ó. Olha só como o vento joga o helicóptero. E ali na frente, ali, ó, o acidente. Já visualizei, já. Vai ser difícil pra gente chegar lá, entendeu? Por causa da tempestade. Fui esperar amanhecer o dia e amanheceu chovendo. Ó, o carro tá capotado. Vamos ver aqui um lugar seguro pra gente tentar pousar o helicóptero. Se aproximando com calma. Jogar a cauda para a esquerda aqui. Opa, opa. Mais um pouco. Cauda para a esquerda. Nossa, velho. Aí, beleza. Olha, pousamos, pousamos. Será que dá pro meu parceiro descer? Acho que dá. Vamos lá, pessoal. Vamos encostar lá pra ver. Deixa eu tirar dessa câmera aqui. Ué, mas não tem corpo nenhum, Popô. Seja o que for que aconteceu aqui, os caras já se resolveram. Ah, não. Tem um corpo ali, ó. Vou tentar acionar aqui o IML. Vamos acionar o IML então. Ó, já tá aqui, ó. Ver qual que vai ser a função deles. Se eles tirar pelo menos o corpo aí. Não dá pra gente ver se tá vivo. Mas deve tá morta. Se eles já estão assim. Ó, tirou. Agora vamos chegar aqui. Vamos checar o emplacamento do veículo. Caramba, velho, será que tava fazendo off-road aqui com o carro e tal? Um coquete ainda, velho, carro de luxo. Eu devia estar fazendo alguma graça e acabou. Vem pra cá, Steve. Nossa, saindo o carro no Isuri e roubado. É roubado o carro. Então, menos mal. Carro roubado, chamei o guincho. Deve então estar em fuga, deve ter roubado aí pra dentro em algum estacionamento. Vamos retomar nosso patrulhamento preventivo. Olha, a farda ficou toda molhada. Caramba, ficou bem na pontinha pro meu parceiro desse, hein. Vamos lá, subiu o helicóptero. Bora. Olha, olha o vento, olha. Ó, eu tô parado, o vento leva pro lado o helicóptero. Pra trás. Vamos lá, Steve. O guincho tá longe do QTH do veículo, mas tá valendo. Opa. Tem algum veículo aí que tem alguém que é foragido da justiça? Já visualizei o veículo. Veículo branco ali embaixo. Lá, ele tá lá na frente lá. Se foda nesse temporal. Isso é complicado pra gente tá. Olha, não vai pro lado do helicóptero. Aquele branquinho ali, certeza. Ele mesmo. Vamos procurar uma oportunidade pra gente abordar ele. Ver se ele foi reto. Foi reto aqui, ó. Ué, caramba, não é aquele ali não, é o outro lá. O
Tô aqui, ó. Ah, essa van, essa van. A vanzinha. Vamos atravessar, tentar pousar o helicóptero ali, ó. Mais rápido que der. Certeza ele vai reto, ele não vai entrar naquela rua sem saída. Faltava ele virar pra lá. Vamos ver se ele não virar, é nosso. Vem, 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 vem. Ganho, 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 ganho. Beleza, ganhamos o helicóptero. Polícia, parou, parou, parou. Olha o carro de trás, olha o de trás. Troca de tiro. Parou. Parou, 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 parou. Larga, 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 larga. Vamos tirar da câmera de primeira pessoa aqui. Um ali já foi. Já levou tiro. Eu ouvi meu parceiro atirando, já de imediato revidei. Beleza, vai. Vem pra cá. Joelho. Vamos chamar um helicóptero. Um helicóptero não, chamar uma viatura. Deixa eu recolher esse cacetete. Beleza, chegou a equipe de força tática aqui. Tá chamando o IML aqui. Vou dar uma olhada aqui na... Beleza, achei que tava alto. Mas não tá muito alto não. Vamos sair daqui da rua? Vem pra cá, Steve. Esperar, o IML tá ali, ó. A polícia tá até afundando o pé na água. Mas pra nós não tem tempo ruim não, velho. Beleza. Vamos chamar o guincho. E bom, pessoal, então o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham curtido. Se curtiu, não esquece de estar deixando o like, tá se inscrevendo no canal, beleza? O link aí do contato do Tenente Almeida vai estar na descrição aí. E nos comentários aí, como um comentário fixado. E aí vocês estejam negociando com ele os mods. Então é isso aí, valeu, falou, abraço, até o próximo vídeo. E fui!